Bem, amigos, vamos dar uma olhada na ferramenta Edges by Loft. Arestas e loft é sótão, mas existe uma quantidade enorme de outras traduções para loft. Por exemplo, um túnel mal feito. Por exemplo, um túnel de mina, daquele túnel antigo mal feito, a formação do túnel seria um loft, né? E há outras coisas também, muita coisa que pode ser traduzida como loft. Mas o que nos interessa aqui é o funcionamento da ferramenta. Então eu já vou dizer que armei aqui uma base para o funcionamento da ferramenta. Então eu fiz aqui essas hastes com 2 metros de altura e um arco com 1 metro de corda, né? E a distância de uma para outra aqui, eu vou medir que eu não me lembro mais. 3 metros. Bem, então vamos clicar na ferramenta Loft, né? Edges by Loft, e vamos clicar aqui, né? Clicamos aqui. Não adianta clicar aqui na parte reta, não. Só adianta clicar na parte curva. Clicamos aqui, clicamos na segunda, terceira, quarta, quinta e sexta, e damos Enter. Aí aparece aqui o diálogo dizendo que todos os segmentos são com 12, todas as seções são com arcos de 12 segmentos. São com 12 segmentos, né? 12 segmentos. Então vamos calcular o OK. Aí ele aqui pergunta se nós queremos reverter para uma face construída com 1.400, para um produto construído com 1.440 faces. Não, não queremos isso, não. Aí aqui ele pergunta se nós queremos que as faces sejam quadriculadas ou retangulares. Também não queremos. Aqui ele pergunta se nós queremos fazer o nosso trabalho, o nosso produto, em 2.800 edges, né? 2.800 arestas. Sim, queremos, sim. Isso aí nós queremos. Então a gente clica assim. E aqui ele pergunta se nós queremos apagar as 6 curvas básicas, né? As 6 curvas originais. Não, não, vamos apagar não. Então o resultado é esse aqui, né? O resultado é esse aqui. E agora, para não ficar um resultado assim tão simples, nós vamos aqui na 3D Warehouse e eu vou procurar aqui um banco. Eu vou procurar aqui um banco de jardim. Um banco de jardim. E eu escolhi esse banco aqui, né? Banco de jardim, PORPH. E manda baixar e tudo. Eu não vou baixar porque eu já tenho lá, né? Eu vim só mostrar. É como foi que eu consegui o banco, né? Então eu vou apagar aqui e vou mostrar lá como foi que eu consegui o banco. Então depois de baixar os bancos e instalar, eles ficam assim, né? Eu não vou mostrar isso porque vocês já sabem fazer. Se vocês não souberem fazer isso, eu acho que vocês já sabem fazer, né? Que nós já fizemos isso aqui em vídeos anteriores. Vocês já sabem muito bem, e antes disso vocês já sabiam também, né? Bom, então eu baixei esses bancos aqui,
para enfeitar mais o trabalho, só isso, né? Eu baixei mais essas plantinhas com flores aqui para enfeitar mais o ambiente, né? Fica bonito, né? Fica bonito, o trabalho fica bonito assim, né? Eu acho. Essas flores, né, essas plantas também foram obtidas no armazém 3D. Aqui eu tenho um outro tipo de base para túnel, né? Então eu vou marcar também. Vou clicar lá, né, em Edges by Loft. Clico aqui nesse. Clico aqui nesse aqui. 3, 4, 5 e 6. E dou Enter. Quando eu dou Enter, né, aparece dizendo que as seções são de 12 segmentos. São. Então, ok. Então, aparece aí, né, o túnel, né? E aqui ele pergunta se nós queremos fazer isso com 1440 faces. Não, não queremos, não. Aí pergunta se a gente quer fazer faces quadriculadas. Não, não queremos. Aí ele pergunta se a gente quer fazer com 2.088 arestas. Sim, queremos. Então, fazemos assim. E aí está. Pergunta se a gente quer apagar essas curvas originais. Não, não queremos. Então, está aqui o resultado, né, que nós obtivemos foi esse aqui. Aqui eu baixei um trem, né, do armazém 3D. Aqui o trem posicionado na entrada do túnel. Bem, e é só isso, né? Ficamos por aqui e até a próxima ferramenta.